Bom dia, pessoal, admiradores do canal. Estamos nós aqui mais uma vez com mais um carro da Honda, Honda HR-V. Acabamos de instalar esse belíssimo produto. Aqui nós estamos no rally, vou mostrar um pouco dela para vocês. Aqui nós temos o layout principal, né? Ele é Android 10. Ele é um processador octa-core com 3 GB de memória RAM. Não sei se isso aqui, deixa eu ver que versão isso aqui vem. 32 GB ou 16 GB? 32. 32 GB de memória flash. 3 GB de memória RAM dela é DDR4 já, então bem rápido. Processador de central Intel, tela IPS ultra resistente. Nós temos também aqui um processamento de áudio digital com equalizador, 13 bandas. Som de sensação de áudio muito, pessoal, sensacional. Posso garantir para vocês. Processamento dela é hiper, ultra rápido, digamos assim. Ela abre muito rápido. Vou mostrar aqui o vídeo do YouTube. Não é possível deixar a mídia aberta em segundo plano. Vamos tirar disso. Porque está o vídeo bloqueado. Esse é isso mesmo. Aí, ó. Show. Qualidade sonora é top. HD. Aqui ela manteve algumas particularidades do VI, como por exemplo, habilitou no carro o rádio original, não faz portas, aviso de porta. Esse carro mostra no painel e não no painel. Mostra todas as 4 portas, capô e porta-malas. Você tem aqui, consegue pisar no freio ali rapidinho? A câmera, para quem tem esse veículo, sabe que originalmente ele sai com 3 ângulos de visão da câmera. Então aqui a central multimídia acaba habilitando um ângulo a mais, você tem 4 ângulos de visão, né? Ó, isso é bem legal. Em 2 aqui você tem a linha dinâmica, e tem 2 que ele vai tirar a linha dinâmica porque ele reduz a imagem de fundo, ó, a profundidade de câmera. Então se você deixar aqui você vai ter a linha dinâmica. Ó. O que é a linha dinâmica? Consegue mexer o volante aí? Ó, conforme você estressa o volante, ele lê para você fazer a manobra ali, dizendo que posição você está. Tá, isso é bem legal também. Deixa eu ver se essa aqui fica melhor, mais profundo. Essa aqui fica melhor. Isso é a linha dinâmica. Nesse carro em específico, nós colocamos câmera frontal. Desengatou a ré, ele vem a câmera frontal por 8 segundos. Depois ele sai. Fica bem legal também. Ó. Só esperar que ele vai voltar onde estava ali. Ó. Show de bola. Posso dar um play aqui novamente. O que mais? Nós temos aqui alguns avisos de telemetria original do carro. As configurações do computador de bordo, bem como as informações ali do range do computador de bordo original lá no painel, ele joga pra cá também, ele lê essas informações, ó, que tá ali, ó, 11 alguma coisa, ele reproduz aqui, ó. Então isso também é bem legal, é muito interativo, porque você já tem no painel, ninguém vai ficar vendo isso aqui, mas se tem, é legal mostrar. Tem mais, vamos pegar aqui, nós temos uma TV por aplicativo, vamos abrir ela aqui. Baixa então a internet, vai carregar ali uma telinha preta, escrito entrar. Primeira vez que nós estamos acessando, então demora um pouquinho. Mantém os comandos som no volante, acabou de apertar ali. Aí ó, vamos entrar aqui, vai carregar toda a grade. TV aberta, por exemplo. Só esperar o canal de carregar, ó. Vamos pegar esse carinha HD aqui, ó. Olha que legal, ó. Sensacional, pessoal. Ele é muito observador, né? Então é isso, pessoal. Dúvida para mais informações é só entrar em contato, né? Siga a gente nas nossas redes sociais. A todos um ótimo dia. Hoje é sexta-feira, final de semana, quero esse final de semana. Fiquem com Deus aí, se Deus quiser. Até a próxima.